Show Festa Popular. Vem aí! Essa, esses meninos aí estão realmente arrebentando aí no Foz do Iguaçu, Paraguai, nas divisas, junto com um amigo. Vem aí, Juninho e Sidney! Oba! Maravilha! Ei, hey, minha galera de Macapá! Amapá! Juninho e Sidney, a máquina dos paredões. Um abraço pro irmão Hélio Carvalho. Uia! Nossa cama está do jeito que você deixou. Eu ainda te espero pra deitar. A cortina aberta e a janela não fechou. O sol está te esperando pra brilhar. E não pare, pense um pouco mais em nós. Reflita, me diga o que vai ser. Então volta, pensa no que vai ser de nós. Você sabe, eu sou louco por você. Sucesso, sucesso! Você é o Juninho, você é o Juninho. Esse aqui é o Sidney. É, Sidney, é isso mesmo, irmão. É Sidney ou Sidney? Sidney. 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 Yes. Ah, tá certo, legal. Você é natural de onde? Eu sou metade paulistano e metade baiano. Uma mistura de paulistano. Ah, tá tudo em casa, tá Bahia. Tudo em casa, tá. Da Bahia até de pé, de São Paulo até Bahia, da Bahia de pé. Né? E você é de onde? Somos primos. Você tem música com o Robério, com um monte de gente, é isso? É, passo algumas músicas daí pros amigos aí. Com quem você tem? Robério,
Sora Silva. Qual é a música que Roberto meu gravou? Meu amigo Cleiton Lacerda. Cleiton Lacerda. Roberto tem várias. Roberto tem Lá se vai, meu grande amor. É uma das minhas. Uma das suas, legal. Tem várias tem, músicas. Tem várias. Tem Tá Vem, Mas Tá Pago, que é a versão nova do Carro Novo. Tá Vem, Mas Tá Pago. É. Ah, legal, tá aí. Tem várias. Sora Silva tem bastante também. Qual que o Sora gravou, senhor? Tem uma do CD novo dele que é Ela vem de ré, vem de ré, vem de ré. É maluca, doida, tá pirada essa mulher. E você é natural de onde? Você é baiano? Chapada Diamantina, Bahia. Chapada Diamantina. Tá perto de Piatã, por ali? Você abre e desce. Ah, se conheci. Eu fui lá com o Leonardo, fizemos uma festa lá em Piatã. Eu acompanhei. Acompanhou? Você, Leonardo, Zé Felipe. Eu, Leonardo, Zé Felipe, busão do forró. Eu. Você não tava lá, não. Eu não, mas tinha um jegue lá. Fomos até Lençóis buscar o Leonardo. Foi uma festa legal. Foi bem recebido na nossa terra? Foi, muito bom. Tem um café bom ali em Piatã, é? E cachaça. Eu não bebi porque me deram, eu trouxe pro JM Bahia, eles encheram a pampa, viu? Foi legal mesmo. Miguel, vem cá, Miguel, vem cá. Vamos aplaudir o Miguel, que é um parceiro. Que vive lá na Argentina. O Ferreirinha disse que encontrou ele lá na Argentina, no Paraguai. Rapaz, eu vou dizer uma coisa, ó. Se o artista quer estourar, é com esse homem aqui, ó. Ferreirinha Produções. Ferreirinha Produções. Eu tava lá na Argentina, no show do Alexandre Pires, quando eu dei fé aquele cearensezinho, né? Olha! Cabecinha, quem era? A cabeça já sabe que é cearense. Entendi. Eu não sei quem que tá seguindo alguém, que... Quando eu dou fé, tô numa cidade, daqui a pouco o homem vai e chega. Se for basear na cabeça, é os dois, porque você tem cara de cearense também. Não, e o pior que disse é que ele que é meu pai. Parece, o pior que é mesmo, verdade. Tanto é que quando eu vejo, eu dou a benção. Você tá com um projeto que esse menino olha aí, você gostou aí? E agora você falou, nós vamos fazer o Nerivan visita? Isso, exatamente. Olha só, eu moro em Santa Cruz de la Serra, lá na Bolívia. Tenho também uma residência lá em Corumbá, capital do Pantanal. Assinamos o contrato, te dei uma proposta, você gostou e estou levando agora Nerivan Visita. Nerivan Silva, estamos fazendo visita. Aliás, no próximo sábado, Nerivan Silva Visita. Visitei o cantor Frank Aguiar, ele abriu o coração, falou tudo. Eita! E nós vamos lá, agora vem cá, aí lá. O bom é que você vai dar oportunidade para artistas de Paraguai. Lá em Assunção, também La Paz, Lima, que é a capital do Peru, para trazer aquela rapaziada de fora. Mas você acompanha a gente lá, aqui, né? Ah, com certeza. Tem que estar com a gente lá, porque secretário... se o cara falar muito diferente, eu não entendo, né? Quando sair, você não se preocupa. Já lá pergunta? Isso. Lá pergunta? La pergunta? E o bom é que você vai dar oportunidade aos nossos amigos aí, prefeito da cidade, para mostrar. Célio Roberto Cigano vai para lá, mano. Isso, olha aí, Célio Roberto. Ele tá bem metido, já tá falando La Pergunta, La Pergunta. Isso, exatamente. Célio Roberto que tem show agora no mês de junho, 16. Você vai prometer que vai para lá, mas vai na Argentina jogar em cassino, pelo amor de Deus, viu, Célio? Já show.